Olá, meus amigos e minhas amigas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Seja bem-vindo ao último vídeo, ao vídeo número 3 dessa série de vídeos, onde eu estou explicando os tipos de ansiedade que eu nomeei, que eu criei, para que eu possa explicar para vocês o porquê eles acontecem e quais as principais causas. Se você não viu o primeiro vídeo e nem o segundo, não se desespere, eu vou deixar o link aqui na descrição para quando você terminar esse vídeo, você assistir os dois primeiros, ok? Então acompanhe esse vídeo comigo até o final e agora roda a vinheta. E se você não me conhece, muito prazer. Eu sou o psicoterapeuta emocional Joe Everton Rodrigo, criador do tratamento emocional Método CDA, escritor de alguns livros e e-books sobre o tema de saúde emocional, e eu quero te ajudar a ficar bem emocionalmente. Mas para isso, você precisa se inscrever no canal e acionar o sininho de notificações para que você possa ser avisado sempre que eu postar um vídeo novo aqui. Então, se inscreva, é rápido, é de graça, aperta no botãozão vermelho e depois no sininho ao lado dele e pronto, você já está apto a receber. Deixe a sua dúvida aqui nos comentários para que eu possa responder nos próximos vídeos. Bom, vamos lá. O primeiro tipo de ansiedade que eu expliquei para vocês foi ansiedade física. Se você não viu, vou deixar o link aqui depois. O segundo tipo foi ansiedade emocional, certo? Esses foram o primeiro e o segundo vídeo. E agora no terceiro, qual vai ser? Qual vai ser, Joel? Então, o terceiro tipo de ansiedade. Então, a ansiedade número 3, eu chamo de ansiedade energética. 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 Joe Everton, como assim ansiedade energética? Isso não existe. Lembrando sempre, eu gosto de falar nos vídeos, isso não é um diagnóstico, isso não é um tipo de transtorno descrito no manual de tratamentos emocionais. São nomenclaturas, nomes que eu criei para explicar para vocês uma teoria que eu venho estudando na prática com os meus clientes e que eu vejo os três principais tipos de ansiedade acontecendo o tempo todo e queria explicar para vocês, tá bom? Bom, vamos lá. Como assim ansiedade energética? Ansiedade energética pode ser chamada também de ansiedade espiritual. Mas eu trouxe o tema energética porque geralmente quando você fala o tema espiritual, as pessoas pensam que é ligado à religião, mas não tem nada ligado à religião. Eu vou explicar para vocês. Meus amigos, vocês sabem que independente daquilo que você acredite, da crença que você tenha, da religião que você tenha, eu quero que você saiba que existe energias positivas e energias negativas. Em qualquer religião que você estiver participando, qualquer crença que você tenha, eu tenho certeza que tem o lado bom e o lado ruim. Energia positiva e energia negativa. E essas energias, elas estão o tempo todo interagindo conosco, certo? Se eu interajo com energias positivas, eu fico bem. Se eu interajo com energias negativas, eu fico mal. Como assim, Joe Everton? Imagine que você chega em um ambiente e naquele ambiente você se sente bem, acolhido, você quer ficar ali por muito tempo. Energia positiva. Imagine que você chega num ambiente e se sente mal e você quer sair dali o quanto antes. Energia negativa. Isso acontece também com pessoas. Sabe aquela pessoa que você diz o santo bateu? Você gosta daquela pessoa de primeira? Energia positiva. Sabe aquela pessoa que você olha assim e ela não te fez nada, mas você não vai com a cara daquela pessoa? Energia negativa. Veja bem, então, em tudo que a gente vive tem energia positiva e tem energia negativa. Nada de questão religiosa. Alguns podem chamar aqui
de fonte divina, energia criadora, podem chamar de Deus, de espíritos bons, aqui podem chamar de espíritos negativos, obsessores, energia negativa, de qualquer coisa. Eu só quero que você entenda que existe energia positiva e energia negativa, independente do que você acreditar, da nomenclatura que você der para isso. E como isso causa ansiedade? Meus amigos, se você está vivendo em um ambiente carregado de energia negativa, daquelas pessoas que só reclamam, daquelas pessoas que só assistem coisas sobre tragédias, daquelas pessoas que são agressivas, aquele ambiente todo bagunçado, aquele ambiente realmente que você chega e tem um estresse muito grande, geralmente no trabalho, as pessoas sobrecarregadas, as pessoas se sentindo mal. Então aquilo é cheio de energia negativa. A gente, lembra que eu disse? Interagimos o tempo todo com a energia que está ao nosso redor. Então, você também vai começar a se sentir negativo. Certo? Pelo contrário, se você tem um ambiente em que as pessoas que estão ao seu redor te encorajam, veem coisas boas, orações, músicas positivas, músicas alegres, brincadeiras, então você está em um meio que tem energias positivas. E isso vai te fazer bem. A grande questão nisso tudo é que o seu emocional pode estar sendo diretamente afetado por essas energias. E o que você precisa fazer? Se você está vivendo em um ambiente carregado de energia negativa, é claro que se for sua casa, se for seu trabalho, você não precisa se desesperar e largar tudo de uma hora para outra porque o ambiente está cheio de energia negativa. Não, o que você vai fazer é mudar a energia desse ambiente, levando músicas boas para esse lugar, cheiros, aromas bons, é maravilhoso para mudar a energia do ambiente. Sabe quando você chega em um ambiente que você se sente bem, que tem um cheiro bom? Um aroma é muito bom para isso. Você pode utilizar incensos, você pode utilizar orações, fotos de pessoas que você ama para mudar esse ambiente. Aquela pessoa que fica vendo coisas negativas e reclamando, converse com ela para que ela pare de fazer isso, comece a ver coisas boas e agradecer por tudo que você tem, porque a energia também pode te causar ansiedade, tá? Então essa é o terceiro tipo, a ansiedade energética. Meus amigos, eu quero dar um recado para vocês. Existem terapias e tratamentos para todos esses tipos de ansiedade. Eu quero dizer para vocês que o nosso tratamento, o CDA, que significa controle da ansiedade, que existe há mais de 12 anos, ele vai ajudar na ansiedade física, porque tem um módulo de mudanças de hábitos que atua diretamente na ansiedade física, ele vai ajudar na ansiedade emocional, porque tem essa questão das terapias para encontrar e resolver a causa raiz do problema, vai ajudar na ansiedade energética, porque eu ensino modos de como você pode mudar a sua energia para interagir com esse ambiente. Então, se você está sofrendo com ansiedade, com pânico, com depressão e quer aprender em um tratamento natural como você pode se livrar disso, entre em contato através desse WhatsApp ou acesse métodocda.com. Se você for entrar em contato através do WhatsApp, diga: Joeverton, preciso de ajuda. Joeverton, eu vi seus vídeos. Diga que viu a série de 3 vídeos e eu vou te dar uma condição especial para entrar no tratamento. Mas lembre-se, as vagas são limitadas porque eu não abro mão de dar suporte a todo mundo. Então eu limito o número de pessoas para que eu dê suporte no WhatsApp de qualidade para todo mundo. Gostaram dessa série de vídeos? Comente aí abaixo para que eu possa saber. E por hoje é isso. Um forte abraço do Joeverton Rodrigo. Aqui tem vídeo todos os dias, então se inscreva e ative o sininho. Quer continuar aprendendo? Clique nessa playlist, vai abrir uma série de vídeos te ensinando a controlar a sua crise de ansiedade. Me siga no Instagram, @joevertonrodrigo. Nunca se esqueça, o sucesso está na sua mente. Eu te vejo no próximo vídeo. Abraço e até lá. Thank you.